Zulu 1-6, 0-6, Zulu, vento calmo, norte, visibilidade maior que 10 km, condições do tempo, não há nuvens abaixo de 20 mil, temperatura 9 pontos de orvalho, abaixo de 1, QNH 2992, ILS, pista 1-1, em uso, pousos e decolagens, pista 1-1, aeronave VFR informe direção do voo, todas as aeronaves, botejem confirmando instruções no ponto de espera. Informe ao controlador no seu contato inicial de que tem Zulu